Olá, tudo bom? Para quem não me conhece, eu me chamo Bilbo Leones e estamos com mais um tutorial para o canal. Desde já, deixe seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal para não perder novos vídeos. Vamos para o que interessa, solta a vinheta. Vai! Galera, hoje eu vou estar passando esse tutorial, acho que ninguém ensina isso, que é como fazer o Fly. Muita gente quer aprender isso, mas não tem tutorial. Quer fazer o Fly e parar na bananeira assim, ó, pra pegar leveza, pra tá fazendo o Fly pro louco, tá ligado? Sequenciando. Eu vou estar ensinando isso pra vocês. Vamos lá pro primeiro passo. Pessoal, galera, o primeiro passo pra você estar aprendendo isso é ficar fazendo o Fly. Quando chegar nessa parte aí, ó, de trás, fazer o rolamento, tá ligado? Aquele rolamento de frente, normal, bestinha, que a pessoa faz no Kung Fu. Só dá um rolamento aí, ó. Fly rolamento, fly rolamento. Isso vai lhe ajudar muito, muito mesmo, pra você pegar... Como é que eu posso dizer? Seu corpo ir pra frente, se inclinar pra frente pra você tá subindo. Vamos pra segunda parte. Pronto, galera. No segundo passo aí, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão dar o fly... Quando chegar aí, ó, puxa pra frente, tá vendo o corpo, ó, e para, ó, tá vendo? Tem que puxar mesmo, pra frente, não pro lado, mas sim pra frente. Puxa as duas pernas pra trás, subindo elas e o corpo pra frente. Quando tu não tiver conseguindo, arrasta o pé esquerdo, no caso, que passa por baixo, devagarzinho que você vai estar conseguindo. Vamos pro último passo, que é a finalização. Pronto, velho. O terceiro passo é bem simples, tá ligado? Você vai fazer a mesma coisa, vai dar o flare, puxar o corpo para frente, arrastar o pé esquerdo, que ele passa por baixo, arrasta ele mesmo quando você não estiver conseguindo. Depois você faz sempre tocar o pé no chão, ó, que é bem simples, só você ir arrastando e puxar o corpo para frente, como se fosse dar o rolamento e segurar com os braços, tipo planche, beleza? Esse foi o tutorial de hoje, bem simples, bem prático. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal para não perder os novos conteúdos que tem para vir, beleza? Esse foi mais um tutorial pro canal Bilbo Leones, tamo junto, até o próximo tutorial. Paz a todos, peace.